Hoje eu tô gravando aqui uma partida, né? E eu fico um tempo sem gravar, por quê? Porque eu tava meio doente. Eu tô doente. Aí eu melhorei um pouco. Aí eu falei assim. Aí eu vou gravar. Do canal. Então, eu tô trazendo aqui um modo clássico, né? Porque eu quero, eu vou trazer um outro vídeo, né? Porque eu não tô tendo muito tempo pra gravar. Não tá dando tempo. Mas amanhã eu vou ter bastante tempo e eu vou poder gravar bastante vídeo. Vou poder. Se vocês querem que eu faça uma live, digam nos comentários que eu vou responder. Se fala assim, eu quero que você grave uma live. Aí eu vou responder, tipo, qual live eu vou responder. Aí a gente fala qual jogo você quer que eu faça live. Pode ser. Onde é que tem vários jogos? Tem Free Fire, né? Barry Stars, que eu tenho bastante jogo. E o que eu uso mais jogo é Barry Stars. Beleza? Eu vou mudar de aqui, né, gente? Porque eu tô na minha avó e tem muita gente usando a internet, a net. Então, às vezes vai dar uma lagada. Gente, um colete
dei muito dano nele. Porque o quando alguém tá com 23, dá, às vezes dá 12, 9. Dá tipo 12. 12. Essas coisas. Bora. Já se inscreve no canal, deixa bastante like, né? Pra apoiar o vídeo. Nossa, mano. Gente, tô muito resfriado mesmo. Vou melhorar um pouco, tipo. Nossa, que até ficou de 4. Mas tá bom, né? Ficou de 4 e 40. Mas tá bom, né? Legal. Mas, galera, eu já vou finalizar esse vídeo, né? Eu sou um pouquinho. Se vai ser uma partida, mesmo, né? Porque não tem. Não tem tempo. E amanhã, talvez. Ou amanhã. Amanhã talvez vai ter um vídeo ranqueado. Não sei se amanhã vai ter. Mas talvez tenha. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Deixa o like, né, galera? Aí, já entrou. Deixa bastante like, né? Então, falou. Então, falou. Fui!